A Câmara Municipal de Piuí foi palco de um importante evento de capacitação sobre a linha de cuidados e fluxo do AVC, condição médica que exige uma resposta rápida e coordenada. O evento foi presidido pelo renomado neurocirurgião Dr. Paulo Prado, que é o coordenador do Centro de AVC da cidade de Passos. O objetivo principal do evento é aprimorar o conhecimento da equipe de saúde do município de Piuí em razão do credenciamento da Santa Casa como unidade de AVC e, assim, promover uma melhor integração entre os profissionais de saúde locais no atendimento aos pacientes. Para a Santa Casa, a importância dessa capacitação realmente é extrema, né? Porque chegou numa hora muito importante para nós, porque a gente está instalando também o procedimento de AVC, né, que foi conseguido pelo nosso diretor executivo, Guilherme, e já está em funcionamento. Então, esse treinamento, essa capacitação é muito importante, porque vai trazer para a área médica, para a área de enfermagem, técnico de enfermagem, um conhecimento realmente assim, mais aprofundado do assunto. Então, para a Santa Casa, vai ser um dia, acredito que muito proveitoso, né? Ainda mais se tendo em conta quem vai ministrar essa capacitação, que é o Dr. Paulo, uma pessoa que tem um expertise muito grande no assunto. A intenção, né, dessa capacitação é assim, integralizar todos os médicos, né, enfermeiros, a fim de que tenham um acolhimento melhor, né, em relação ao AVC. Né? O Dr. Paulo Prado, ele está aqui com a gente, ele é uma referência regional, né, em AVC, e vai falar com os médicos, porque a gente aqui, nós estamos com 7 municípios, né, que é Piuí, Doresópolis, Vaz Bonita, São Roque, Capitólio, Guapé e Pimenta. Então, esses municípios que são, a Santa Casa é referência, fazendo o mesmo trabalho, uma vez que a gente tem atenção básica, né, nesses municípios, a porta de entrada, né, da atenção básica é os PSFs. E com isso, fazendo essa capacitação, os médicos vão estar acolhendo melhor esses pacientes e fazendo com que tenha um tempo resposta rápido, né, para que esse paciente use o medicamento nessas primeiras 2 horas e que ele tenha um sucesso melhor em relação a não sequelar. A Santa Casa de Piuí, ela foi credenciada como uma unidade de AVC. Com esse credenciamento, é importante que não fique somente na Santa Casa, né? Não fique essa informação somente para a Santa Casa, mas sim para todos os municípios da micro. Porque, como a Rosângela disse, esse tempo de resposta do paciente que apresentou algum sintoma de AVC, até ele poder ser medicado, o tratamento, né, de trombolizar ser feito, é muito importante. Então, essa capacitação de hoje vem para isso, para trazer uma qualidade assistencial, né, na assistência dos pacientes, né, que sofrem de algum, né, que sofreram algum AVC isquêmico. A gente, esse tempo de resposta diminuir, a gente conseguir deixar esse paciente sem nenhuma sequela. Né? Hoje a gente já tem, né, de 2 cases de sucesso dentro do município, né, a gente já teve 2 pacientes trombolizados que não ficaram com sequela. Então, assim, é trazer, melhorar ainda mais esse assistencial. Segundo o Dr. Paulo Prado, a integração do sistema é extremamente importante, pois pode melhorar significativamente a qualidade do atendimento ao paciente. É inegável que nós tivemos ganhos importantes, talvez nos últimos 2-3 anos para cá, com o credenciamento da Santa Casa. O Hospital de Piuí também tem uma ajuda financeira para tentar tratar esses pacientes, mas essa integração que a gente precisa do sistema traz um ganho muito grande para os pacientes, no geral, em todos os locais, desde o local mais distante que temos aqui na região. Então, assim, essa integração ela é importante para a gente saber quais são os problemas de cada lugar, né? Santa Casa a gente tem uma realidade, Piuí a gente tem outra, Doresópolis é outra. Então, assim, essa integração do sistema para tentar dar o melhor para cada paciente em todos os lugares é o que a gente está buscando aqui hoje e espero que seja um dia proveitoso. Eu sou a Amanda, sou referência técnica da Rede de Urgência e Emergência da Superintendência Regional de Saúde de Passos. E eu vim acompanhando, né, o Dr. Paulo nessa capacitação, né? O objetivo é a gente unir, né, toda a rede, né, assistencial aqui da microrregião de Piuí, né, dos municípios,
E a gente capacitar profissionais de saúde e equipes, né, tanto do atendimento hospitalar quanto do pré-hospitalar, né, e atenção primária, para atender o paciente com AVC, para a gente atender com qualidade, né, sendo que o AVC está dentro de uma das linhas de cuidado prioritários da SES, né, do Estado. O diretor técnico do hospital, André Luiz Castro, falou da complexidade do tratamento do AVC e da importância do centro de terapia intensiva nesses casos. O tratamento de AVC é um processo bem complexo, né? Que vai desde a admissão do paciente ali no pronto-socorro, desde o processo de triagem, né? Encaminhamento para realização de exame, de tomografia. Então isso tudo tem que ser muito bem integrado, muito rápido, né? Para a gente poder entrar em tempo hábil, que no caso ele é muito pequeno, né? Conseguir fazer as drogas, né? Num período de tempo, num intervalo de tempo, em que a gente vai ter uma melhora importante do paciente. Então, o centro de terapia intensiva ele é muito importante, na medida em que a gente tem, né, que acompanhar esse paciente após o uso dessas drogas, né, acompanhar a possibilidade de haver algum efeito colateral, né, e poder ter uma monitorização, né, um acompanhamento contínuo desse paciente. Então, é de extrema importância, né, o centro de terapia intensiva nesse tratamento.